Que essa página aqui está respondendo é 171? 173. Ricardo, onde é que você vai? Tia, letra C. Letra C. Esse cachorro é tão pequeno. Elasticidade. Passa. Volume. Volume. Ele é pequeno ou ele é grande? Volume. É. Professora, o que, que é para escrever na A? Massa. Já vai ter que número? Três. Letra D. Prefiro meu café com açúcar. Elasticidade. Solução? Capacidade de dissolução. Capacidade de dissolução. De dissolução? Denise? Oi. Bom dia, tudo bem? A Tatiana, bom mãe dia, do João. Tudo bem. Tudo bem. E vocês? Eu não consegui pegar os materiais dele ontem. Essas atividades estão no, na tarefa para casa, né? Isso, no aplicativo, tá assim. Ah, ok, então. Tá ok, então. Obrigada. Aí eu igual falei para eles, acompanhar, porque é explicação de conteúdo, anotar o que precisar e fazer depois. Ok. Tá bom? Tá, mas já tá obrigada. Lá o material dele. Tia, qual que é a resposta da letra A? Vou repetir todas, vamos lá. Letra A, que bola pesada, é massa. Letra B, você esqueceu a boia flutuando na piscina, é densidade. A propriedade é de densidade. Letra C. Este cachorro é tão pequeno. É volume. Quem fala de grande ou pequeno. Então, é volume. Letra D. Prefiro meu café com açúcar. É capacidade de dissolução. De dissolução. Capacidade de dissolução. E a letra E, estiquei o elástico para prender o cabelo, mas ficou muito apertado. Elasticidade. Elasticidade. Número 3. Qual propriedade da matéria possibilita ao mergulhador usar o cilindro de ar para respirar embaixo da água? Explique. Qual é a propriedade dessas que nós falamos? Massa, volume, densidade, elasticidade, dissolução. Qual é a propriedade que faz com que eu consiga colocar o ar dentro de um cilindro para o mergulhador usar debaixo da água? Densidade. Densidade. Presta atenção, massa. Eu estou guardando o ar em um recipiente. Massa. Elasticidade. Elasticidade por quê? Não! Tá pronto. Mas acabou rapidinho, tá 41. Por quê? Por que que é elasticidade? Porque o ar está comprimido dentro do cilindro. O ar está como se estivesse apertado lá dentro do cilindro. Então, elasticidade, vírgula. Uhum.
Pois o ar. Pois o ar está comprimido dentro do cilindro. Tia, eu já volto, tá se bolhando. Ô tia, na hora que eu tô fazendo um vídeo de bateria, eu vou ter que sair, tá? Porque o Zoom gasta muita bateria. Tava, não, tava 90. Tava 90. Aí tá, agora tá. Mas você 39. Precisa acompanhar pelo menos a aula, então põe pra carregar aí perto de você. Porque depois como é que você vai fazer? Minha irmã pegou o carregador. Pessoal, agora eu quero que a gente vai voltar lá na página 112. Nossa, a gente vai voltar assim. É porque foram algumas tarefas passadas para fazer. 112. Cheguei. Página 112? Sim. Devemos economizar energia. Por quê? Para gerar energia que consumimos, são utilizados recursos energéticos retirados da natureza, principalmente os recursos não renováveis. Portanto, quanto maior o consumo de energia, mais desses materiais são retirados do ambiente. A extração desses recursos, em geral, degrada o meio ambiente. Degrada o ambiente. Por isso, quanto maior a quantidade extraída, maiores os prejuízos para a natureza. A escavação das minas destrói a paisagem natural, pois remove as plantas e animais que vivem na área explorada. Os rejeitos químicos usados na extração poluem o ambiente. A extração e o transporte de petróleo podem ocasionar vazamentos que prejudicam os seres vivos, porque contaminam os mares e o solo. A queima do carvão mineral para gerar energia elétrica em usinas termoelétricas libera gases que poluem a atmosfera. Desse modo, quanto menos carvão for queimado para gerar energia elétrica, menos gases nocivos serão emitidos. A gasolina e o óleo diesel são usados como combustível para veículos. A queima de combustíveis fósseis emite gases que contribuem para aumentar o efeito estufa e, consequentemente, o aquecimento global. Como nós devemos reduzir esse gasto de energia, né? Que tal trocar o uso do carro por meios de transporte alternativos, como a caminhada, a bicicleta e o transporte público? Evite ficar muito tempo com a porta da geladeira aberta. Pratique o consumo consciente. Antes de comprar qualquer coisa, reflita se você precisa mesmo daquele produto. Procure reutilizar e reciclar as embalagens dos produtos. Tome banhos mais curtos e desligue a torneira enquanto se ensaboa. Use lâmpadas fluorescentes ou de LED, que são mais econômicas, e não as deixe acesas em ambientes que não estejam sendo usados. Em horários de pico, evite usar equipamentos de alto consumo, como chuveiro, o ferro elétrico, aquecedores e aparelhos de ar-condicionado. Não deixe equipamentos ligados, como ar-condicionado, ventiladores, TV e rádio, se não houver ninguém no ambiente. Agora nós vamos responder a página 115. Teve algumas pessoas que já até fizeram ela e a 116 e 117. Algumas, algumas pessoas já fizeram a 115, outras não. Então nós vamos fazer agora. Tia, não fez. Qual que é a página que a gente acabou de fazer? A 112 e 113. Agora 130. A gente vai fazer a 115 até a 117. Não, tia, aquela que a gente fez ano passado agora.
Da 168 a 173, que é a tarefa que está no sistema. No aplicativo. 168. Número 1. Preencha o diagrama abaixo com o nome de três combustíveis fósseis. Número 1. Gás que chega aos fogões das casas por encanamentos. Existe isso? Gás natural. Gás natural. Sim, é o mesmo gás de cozinha que a gente utiliza, né? Mas só que é por cano. O prédio geralmente é por cano. Não é aquele botijão que a gente compra em casa. Tem alguns prédios que tem outros que não. Aí varia na construção, o tipo de construção do prédio. Porque isso é definido quando é construído. Se for um prédio muito antigo, provavelmente não tem. Mas se for um prédio mais novo, já tem esse sistema que é diretamente do encanamento. Número 2. Deles se originam derivados que são usados nos veículos como combustível. Petróleo. Petróleo. Três. É queimada em usinas termoelétricas para geração de energia elétrica. Carvão mineral. Preparem a pista tudo. Número 1, gás natural. Número 2, petróleo. E número 3, carvão mineral. Número 2. Leia a afirmação a seguir e responda à questão. Quanto maior o consumo de energia, maior a degradação do ambiente. Você concorda com a afirmação? Explique o porquê. Podem responder que é a resposta pessoal. Você concorda que quanto mais a gente utiliza energia, mais a gente degrada, ou seja, destrói o ambiente? Por quê? Se você concorda, o porquê que você concorda? E se você não concorda, o porquê que você não concorda? Número 3. Marque um X na afirmação correta. Letra A. O modo pelo qual produzimos energia em nossa sociedade não retira materiais do meio ambiente. Tá errado, né? Porque retira materiais do ambiente. B. A queima de carvão mineral libera vapor para a atmosfera, portanto, não polui o ar. Errado, porque polui o ar, né? As minas de carvão liberam rejeitos químicos no ambiente. Tá errado, tá certa, né? Quer dizer... Página 116... Thank you.
anos, já tem mais. Como deve ser o consumo consciente? É o mesmo conteúdo que nós estamos falando lá no livro literário, né? O livro literário está trabalhando sobre isso, sustentabilidade, consumo consciente. Alguém fala aí? É o leiteiro, tá passando aqui na minha rua. Então vamos lá. Eu vou passar o milho verde. Não, o milho verde não foi aqui em casa, não. Aqui, não. Acabou de passar. Vamos lá. Então, como que deve ser? Primeiro passo, o que a gente deve fazer? Pensar se a gente precisa daquele produto, né? Eu preciso ou não preciso? Então, refletir se precisamos daquele produto. Refletir se precisamos daquele produto. Número um? Sim. Número um não, número quatro, né? Refletir, tia. Refletir. A gente tem que fazer também o caderno de ciências, né? Uhum. Fazer então uma linha? Não, aí vírgula. Reutilizar e reciclar embalagens. Reutilizar e reciclar. Tem diferença? Reutilizar e reciclar? Não. Sim. Sim. Tem. Sim. Reutilizar é o quê? Eu pego aquele, por exemplo... Vou usar vamos... de novo. É, vamos supor. Eu pego lá o... a embalagem de creme e coloco só o refil. Eu estou reutilizando. Agora, reciclar é quando eu mando esse produto para uma... para a coleta seletiva e eles vão fazer outro produto daquele material. Isso é reciclar. Ou a gente mesmo. Tá? Ou a gente mesmo. Mas existe diferença entre reutilizar e reciclar, tá bom? Reutilizar ou... Não, e reciclar embalagens, que eu falei, né? É. Vírgula. Reutilizar ou reciclar embalagens. Vírgula. Desligar luzes e equipamentos eletrônicos. Desligar luzes e aparelhos eletrônicos. Que não estão sendo usados. Desligar luzes e aparelhos eletrônicos. Que não estão sendo usados. É assim, ó, por exemplo, o correto é, por exemplo, falo correto porque o certo seria esse, mas eu vou confessar que nem aqui na minha casa a gente faz isso. Por exemplo, a televisão. Não estou usando a televisão, o correto é tirar ela da tomada. Não é só desligar lá no controle, o correto é tirar da tomada. Porque mesmo ela desligada ali no controle, ela está tendo um consumo de energia, porque ela não fica com aquela bolinha lá ligada. Sim. Então, ele está tendo, é menos do que ela ligada, mas tem um consumo de energia. Entenderam? Eu aqui em casa, a gente então, o correto é tirar da tomada. O correto é tirar da tomada, tá? E aí, a questão de luz, essa né? Agora, a questão de... Aqui faz. A questão de luz é desligar, né? A luz onde não tem ninguém naquele cômodo. Né? Então, se eu tô no quarto, eu vou pra sala, desligar a luz do quarto, porque eu vou pra sala. E se não tem necessidade de luz ligada, se tá de dia e tá claro, não tem necessidade de ligar a luz. Então, também. Certo? Próximo. Então, desligar luzes e equipamentos eletrônicos que não estão sendo usados. Vírgula. Vírgula.
Doar roupas e objetos que não utilizamos mais. Brinquedos, ou alguma coisa que, tipo, eu comprei um novo, por exemplo. Eu comprei um novo, uma nova geladeira, por exemplo. E aí eu vou doar a minha para alguém que precisa. Qual é a página que nós estamos fazendo? 116. Doar roupas e objetos que não usamos mais. Aí vocês vão escrever assim, vírgula, entre outros. Porque pode ter várias outras coisas que a gente pode fazer que é consumo consciente. Tá? Evitar embalagens que não dá para reciclar, por exemplo. Sabe aquelas embalagens de isopor? Aquelas vasilhinhas de isopor que, tipo, a gente vai comprar no mercado? Tá naquela bandejinha? Uhum. Então... Vou dar um exemplo bem simples ali, que quase todo mundo conhece ali, aquela panificadora ali perto da escola, Delicata. Quase todo mundo conhece, né? Aí lá tem as embalagens. Lá tem a embalagem de isopor para você colocar e lá tem um saquinho de papel para você colocar. É óbvio que na embalagem de isopor... É melhor, porque não corre o risco de amassar o meu produto, né? Só que na embalagem de papel, para o meio ambiente, é melhor. Por quê? Porque o papel se decompõe mais rápido e polui menos o ambiente do que a embalagem de isopor. Porque a embalagem de isopor não é reciclável. E o papel, sim, e também se decompõe mais rápido do que o isopor. Isso é consumo consciente, eu tenho que pensar qual é melhor para o ambiente, não só qual é o melhor para mim, ok? Então, vírgula, depois do doar os objetos, roupas e objetos que não usamos mais, vírgula, entre outros, porque tem várias outras coisas que são questões de consumo consciente, beleza? Uhum. Complete a tabela. Usando as informações dos quadros. Os quadros estão embaixo, tá? E nós vamos completar. Reduzir o gasto de energia elétrica evitando deixar aparelhos e lâmpadas ligadas que não estiverem sendo mais usados. Reduzir o uso de carro, do carro adotando meios de transporte alternativo. Gera a chama nos fogões da nossa casa. É queimado para gerar energia elétrica. Gera combustíveis para veículos. Manter o fogão regulado e, quando usar o forno, certificar-se que ele está com a porta bem fechada. Então, tem três desses que é para ser como é usado e tem três desses que é para economizar, tá? Petróleo. Como é usado? Gera combustíveis para veículos. Isso. Gera combustíveis para veículos. Não é o petróleo em si, mas são derivados, que é o óleo diesel e a gasolina. Não é o petróleo bruto, não pega o petróleo e joga dentro do carro, não. Tem uma produção até se tornar gasolina ou se tornar diesel. E o álcool, tia? O álcool também é do gasolina, é do petróleo? Que tem carro que é flex, é álcool. O álcool é... biodegradável, é menos, gera menos poluição, não é do petróleo, tá? E como economizar? Como economizar? Bicicleta. Reduzir. Reduzir o uso de carro adotando meios de transporte alternativo. Isso. O que está escrito no quadrinho roxinho.
Ó, quem não levou material de ciências, história e geografia, deixa para levar na próxima vez. Não é para levar essa semana. Porque senão vai ficar sem material a semana inteira para fazer a tarefa. Então leva português e matemática, livro e caderno, livro de gramática também. E deixa história e geografia. Quem não levou, leva depois, outro dia. Porque essa semana nós vamos ter aula de história, geografia e ciências. Amanhã tem prova. Revisem o conteúdo, tá? Próximo, gás natural. Como é usado? Gera chama nos fogões da casa. Gera chama nos fogões da casa. É a 7? É a 5. 6, Tina, 6 anos. Não, 5. É, a 5 é um quadro só. É um quadro só, Igor. Ó. É esse aqui que a gente tá fazendo. Ele é um quadro e a gente vai completando. Sim, sim. E como eu faço para economizar? Manter o fogão regulado. O fogão regulado. Fazendo forno sempre que ele está com a porta bem fechada. Isso, manter o fogão regulado. E quando usar o forno, certificar-se de que ele está com a porta bem fechada. E não ficar abrindo toda hora também. Porque quanto mais eu abro, mais vai sair o calor de lá de dentro, né? Então vai gerar mais consumo do forno, no caso, quando não é forno elétrico, é aquele forno do fogão que é a gás. Quando é o forno elétrico, aí no caso também por causa da energia, mas aí neste caso nós estamos falando só do gás. Outra coisa também é a questão da geladeira, né, gente? Aqui de assunto, a geladeira também. Quanto mais a gente abre ela toda hora, o certo é a gente abrir e pegar tudo que a gente quer tirar de dentro, porque se a gente abre toda hora, vai entrar o calor ali dentro e ela vai gastar mais energia porque ela vai ter que se manter na temperatura que eu quero. Então, se toda hora eu abro, vai estar circulando o ar quente lá dentro e ela vai gastar mais energia para manter os alimentos que estão lá dentro na temperatura que eu preciso. Tia, esse é gás natural, então? É, gás natural. Carvão mineral, como é usado? Pera, tia. Queimado para gerar energia elétrica. É queimado para gerar energia elétrica. E como economizar? Reduzir o gasto de energia elétrica. Reduzir o gasto de energia elétrica. Evitando deixar os aparelhos ligados quando não estiverem sendo usados. Exatamente.
Olha, gente, sinceramente, vou falar uma coisa aqui para vocês que me deixou bem, bem brava, para falar a verdade. Eu peguei prova sem nome. Sem nome. E porque a minha bola de cristal tá quebrada. Sabia? Minha bola de cristal tá quebrada. Então, a pessoa que tá deixando prova sem nome, certo, quer ficar sem nota também, porque minha bola de cristal tá quebrada. Pelo amor de Deus, né, gente? Prova sem nome? Gente, eu tenho que adivinhar de quem que é. Ô, tia, quando for levar os materiais de matemática, pode entregar já as provas que a gente já fez? Pode. É sério, gente. Prova sem nome não dá. E, cara, não tem. Ah, eu não tô falando quem foi. Eu não tô falando quem foi, até mesmo porque tá sem nome, tem, né? A bolinha de cristal da tia, ó. Pati Fosse, por favor. Tenham dó da professora de vocês. Tantinha, deixa eu um pouco. E, cara, deixa. E aí, pronto? Deixa. Ela vai te morder. Página 117, então. Olha, tá mandando devagarzinho. Ele vai mandar esse pote, você ficar desse jeito. Não, 117, a próxima aí. É hora do jogo da energia. Vamos ver se você sabe economizá-la. Observe as imagens e escreva C se a atitude estiver certa e E se a atitude estiver errada. Conte 20 pontos para cada acerto e anote a sua pontuação. Coloca aí para mim o que, que vocês acham que está certo ou que está errado. Vamos lá. A primeira aí. Televisão ligada, sem ninguém na sala. Certo ou errado? Errado. Errado. O próximo. O cara tá falando no celular com o ferro lá esquentando toda a vida. Sempre errado. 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 Colocar painéis solares para utilizar energia solar em casa. Certo. Lembrando que para isso tem que ter a quantidade certa, uma autorização da Enel, porque se você só colocar na sua casa sem autorização da Enel, ou se você colocar de forma imprópria, você pode ser multado. Então não pode ser de forma imprópria e nem clandestinamente, tá? Que aí a multa não vai, você vai economizar de certa forma, mas vai pagar uma multa muito maior do que o que você economizou. Andar de bicicleta ao invés de andar de carro. Certo. Luz ligada enquanto tá de dia. Errado. Ficar toda a vida cantando lá no banheiro. Errado. Ok, quantos pontos vocês marcaram? Não contei ainda. Eu também não contei. Tia, como assim? Não entendi. Você vai contar os que tá certo e que tá errado, né? O que a gente marcou. É, se você marcou alguma das que a gente falou aqui, você marcou o contrário, você perde ponto. É 20 pontos para cada um. Então, televisão ligada. Ah. Então, eu acertei tudo. Então, 120 pontos. Não, de 20 em 20, tá? Pra pontuação. Caderno de ciências, cabeçalho. Tava demorando. Tava demorando demais.
Caderno de ciências. Caderno de ciências. Cabeçalho. A senhora fala em copiar caderno. Um pouquinho, gente. Pode saber que meu caderno está aqui, meu nome. Quantas questões, tia? Só duas. Três. Duas ou três? Corta. Para aí, você está pegando um lugar. Quem tá sem o material, faz depois. Essa reunião é a aula 2, né? Uhum. Recursos energéticos. Aí, aqui. Como? Não, devemos economizar energia. Tia, hoje a aula vai ser só de ciências ou vai ter outra coisa? Só de ciências. Até mesmo porque agora você tem essa tarefa para copiar. Como hoje era português e matemática e ciências, não tem ciências e matemática, não tem português e matemática essa semana. Pelo menos não tem matemática. Não, é só mais essa do caderno. Aí lista, né? A lista para depois da aula. Cabeçalho, 1º de setembro. Recursos energéticos. Devemos economizar energia. Aí lá na página 112, nós falamos sobre como economizar energia. E aí a gente vai listar, escrever como nós podemos economizar energia. Tem a número 1 e a número 2, tia? Eu acho que tem a 3 também. É, tem a 3. É a 3, vocês vão fazer. Deixa eu ver aqui, que tal conversar um pouco sobre o consumo de energia. Aí vocês vão fazer com a família de vocês, a 3. Recursos energéticos, devemos economizar energia, é o título. Falta um minuto para terminar esta aula. Vou desligar aqui rapidinho, enquanto vocês vão fazendo cabeçalho aí, tá? Thank you.